quiser dar um tempo. Sabe, a gente não precisa ir agora. Precisa sim. Beleza. Então precisamos de luz. Cadê o interruptor? Ei, Kate, sabe onde fica a luz? Sabia que eu tinha um bote por aqui. Então você pilota? É, nem tanto assim. Vamos nessa. Marcos passou pro Jack as coordenadas de uma instalação ao norte. Nova Esperança. Nova Esperança. Que agradável. Beleza. A gente tem que ir. O caminho é longo. Se precisar de um tempo, tá tudo bem. Ei, Debra. E aí, Paulo? Que bom estar. Eu também. El, já foram horas. Fala que a gente está perto. Pelas coordenadas do Marcos, Nova Esperança está num vale... Logo ali. Estamos perto. Você não abre a boca já faz um tempo. Tá tudo bem? Bom, a boa notícia é que eu tô começando a entender como isso funciona. O que tem sido uma bela distração. Olha, eu vou ficar bem. Só é difícil acreditar que o meu tio se foi. Sim, tá sim. Thank you.
Valeu por pilotar. Tão cansativo quanto parece. Muito obrigada mesmo. Tratou lá na vila, ele só... Del, você é a última pessoa que precisa se desculpar por ele. Aí, para, para! Tem um portão à frente. E, pelo que parece, essa parede é bem recente também. Definitivamente a nova CGO. Certo, vamos dar uma olhada e achar um jeito de abrir isso. Olha, o JD escondeu um segredão de você. Mas eu não sou diferente. Você contou o seu segredo. Ele não. Certo. Tá bom. Ei, olha lá. É Nova Esperança? Não. As coordenadas do Marcos ficam a nordeste. Não parece longe. Só precisa abrir caminho pro bote. Sabe o que me deixa puto? Ver o JD todo amiguinho do Faz. Tipo, como isso foi acontecer? O Jim colocou eles em missões juntos por meses. Você esperava o quê?
Tem alguma coisa ali. Arsenal. Se a gente se ajudar, é melhor. Jack, abre a porta. Dá uma olhada. O Jack acabou de achar o mapa da área. É só uma tranca magnética. O Jack abre isso. Jack, é todo seu. Olha, isso foi surpreendentemente fácil. Tá legal, terminamos. Vamos voltar pro bote. Aí, vamos guardar algumas armas no bote. Sabe, em caso de emergência. Nova Esperança, aqui vamos nós. Tava pensando numa coisa. JD e o acampamento 2. Acha que o Marco sabia? O que ele fez, é isso? Isso! Acho que ele sabia. Você viu como ele reagiu? Eu vi. Isso... não explica muita coisa. Molecada, na escuta. Marcos, já voltou pra Nova Efira? Acabei de descer. Tá perto de Nova Esperança? Quase. Dúvida. Como vamos saber quando chegarmos lá?
Oficialmente, Nova Esperança nunca existiu. Era conhecida como depósito de remessas do Jameson. Fique de olho nos rastros e siga-os. Rastros, certo. Kate, trem descarrilhando! O Marcos disse pra achar trilhos de trem, né? Bom, aquele túnel é de trem. É, mas... essas não são as coordenadas que ele passou. Ainda assim, podíamos conferir. Não vejo porra nenhuma. Jack, ilumina o caminho. Trens militares. A única operação por aqui seria a tomada da cavidade, quando atacaram o Locuste no subsolo. Então pode ter coisas úteis nesses vagões de trem. Jack, pega. Eu fico com isso.
Armadilha de choque! Batido. Caramba! Só pra lembrar, túneis escuros? Acho que não são uma boa ideia. Vamos ver o que tem naquele vagão. Pode valer a pena. Achei anotações antigas de um engenheiro da CGO sobre sistemas de resfriamento de Grindlift. Ah, sim. Lançaram esses Grindlifts dos Derricks ofensivos próximos daqui. Sabe, se a gente achar aquela tecnologia de resfriamento, talvez dê pra usar no Jack, pra adicionar um efeito de congelamento ao flash dele. Deixo isso com você. Bom, o túnel tá vazio. Então vamos voltar pro bote.
Theo, dá pra sair daqui. Vou te ajudar. Bom, isso foi interessante. Qual é a chance de Nova Esperança ser tão interessante assim? A essa altura, eu diria grande. Eu não vejo. Eu cubro a pilotagem. Aí, Kate, você sabia sobre o amuleto da sua mãe, sabe? O símbolo nele. Ele sabia. Ela falou pra ele anos atrás. Mas ele não sabia o que significava. Nem ela. Eles deviam saber que significava algo. Talvez. Mas isso não é o tipo de coisa que você sai perguntando por aí. É... acho que não. Kate, as coordenadas estão depois daquela ruptura. Hora de estacionar essa coisa. É isso? Tem certeza? Digo, sim. Deve estar no meio dessa floresta. Calma aí. Isso é um acampamento forasteiro. Tão ao norte? Achei que era da Vila do Oscar? Talvez. Pra onde será que eles foram? Eram da vila do meu tio. Lina e Nursko. O diário diz que quando o novo acampamento foi destruído, eles fugiram pra cá. E foram atacados novamente. Devíamos tentar encontrar com eles. Falar do meu tio. Por aqui. Marcos, não tem instalação nenhuma. Só uma floresta. Confia em mim. Tá aí. A Jean sabe desse lugar? Todo primeiro-ministro conhece. E todos fazem a mesma coisa. Colocam guardas e tentam manter em segredo. Segredos, é? Tá rolando muito disso ultimamente. Me avisem quando chegarem perto. Controle desligando.
Del, a tempestade está se aproximando. Ah, ótimo. E lá vamos nós. Outro bloqueio da CGO. A gente está no lugar certo. Por aqui. Você foi por conta própria. Onde quem? Eles. Quem confiaria em você agora? Vamos achar uma saída daqui. Tá bom. Casulos. Forasteiro, CGO, Swarm, todos já passaram aqui, menos a gente. Ok, vai servir. Em frente. Vamos conferir. Bom, é o lugar, mas a entrada está bloqueada. Vamos achar outro caminho.
aqui! Entramos. Prédio central, eu acho. Vocês têm que achar o laboratório de biogenética. Fica no corredor extenso, com uma porta circular no fim. Tá, a gente avisa quando encontrar.